Salve, rapaz, antes da gente começar o vídeo, mano, tem um recado muito importante pra você. É assim, mano, como eu, se você gostar de futebol, é muito importante. Rapaziada, todo mundo sabe, eu gosto de futebol, isso não é segredo pra ninguém, mano. Eu acho que você também deve gostar, né? Afinal, a gente tá no país do futebol. E, meu, eu quero dar uma dica pra vocês de um aplicativo que eu uso, eu gosto muito, que é o OneFootball. O OneFootball é um aplicativo que mostra tudo dentro do futebol pra você, mano. E eu vou mostrar pra vocês como funciona mais ou menos. Bom, o OneFootball começa com essa interface linda e maravilhosa que você escolhe a sua equipe favorita, que no meu caso é o Santos. Bom, aqui é a seleção e aqui ele já pede pra você deixar as notificações. Mano, é muito importante que ele já manda as notificações direto pra você. E aqui tudo aparece, ó, na Top News aparece todas as novidades no mundo do futebol. Ó, se liga só, Arsenal e Sevilla vence sem dificuldades, Lazio decepciona. Campeão Atlético desembarca em Curitiba, Liga dos Campeões, a equipe da primeira rodada da fase aos grupos. Meu, tem muita novidade aqui. Aqui sobre o Santão também, ó, também tem novidade sobre o seu time do coração. Passando aqui pra aba vídeos, rapaziada, vai ter vários vídeos legais pra você, mano, e compartilhar com seus amigos, que é muito bacana. Sério mesmo, mano, tem muito vídeo da hora aqui, ó. Se você for ver aqui, mano, vai ter vídeo pra caramba aqui, mano. Vai ter vídeo demais. Transferências, vai mostrar todas as transferências que teve aí no seu time do coração, mano. No meu caso, o Santos, né? Aqui, ó, vai ter rumor de transferências, empréstimos confirmados. Meu, tem muita coisa, mas enfim. Vamos agora para a aba jogos. Bom, aqui na aba jogos, rapaziada, vai aparecer todos os jogos que vai ter. Ó, por exemplo, na Copa Sul-Americana, Brasileirão Série A, Brasileirão também, Brasileirão, que é o que tá tendo, Copa Sul-América. Enfim, vai aparecer todas as datas aqui. E aqui na aba seguinte vai aparecer o time que você tá seguindo. Aqui no caso eu tô seguindo o Santos e a Seleção Brasileira. Melhor de tudo, rapaziada, o OneFootball tá disponível tanto para Android, tanto para iOS e é gratuito. Você não vai pagar nada para usar esse aplicativo incrível. Tá deixando o primeiro link na descrição, mano. Então corre lá, todo mundo baixa. Usa porque realmente vale a pena e eu gosto pra caramba desse aplicativo. Eu amo esse aplicativo. Mano, você gosta de futebol também, acho que você não vai se arrepender. Fechou? Agora vamos pro vídeo daquele jeito, tá ligado? Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God. Salve, rapaz, salve com o Matheus, trazendo mais um vídeo pra vocês. Bom, rapaziada, antes de começar o vídeo, já se inscreve no canal se você não for inscrito, fechou? E é isso que eu tô falando, é disso que eu tô precisando. E hoje a gente vai no objetivo, mano, da Saveiro. Não, na verdade. Bom, rapaziada, o negócio é o seguinte, tô com o Rafa aqui porque hoje a gente tá no objetivo, mano, de escolher o meu carro novo. Deus, como assim? Que não sei o quê. Rapaziada, vou explicar pra vocês o que acontece. Esse carro agora, a gente vai ali no meu amigo ali, mano, onde a gente procurou o Argo também, inclusive, que é o Léo. A gente vai ver, mano, se o Léo tem esse carro. Eu dei uma ligada pra ele antes, pra mim dar uma olhada lá. E vamos ver. Se não tiver, mano, a gente vai ter que procurar outros lugares. Ou até mesmo pela internet, direto com o proprietário. Mas vamos ver o que vai dar, né? Eu acredito que ele tenha, vamos ver. Mas, mano, tô muito feliz. Porque, tipo assim, eu vou estar ajudando minha irmã. E, tipo, mano, é um novo carro, né? Tipo, esse carro não vai ser só meu. Madalena tá fazendo aqui, velho. Madalena? Madalena tá fazendo aqui, gente. Rapaziada, não é por nada não, mas em Londrina, o tanto de Madalena que apareceu depois que o Danilo fez a Madalena, vocês não tem, não tá ligado não, velho. O que eu já vi foi uma 5. Sem brincadeira, a mesma cor. Sim. Os caras colocam a roda, tá foda, filho. Madalena tá sendo almejada. Mas enfim, mano, vamos ali. Eu acredito que esse projeto vai ser bom. Porque igual eu falei, eu vou tá pegando o carro pra mim. Ah, meu Deus do céu. Isso. Pra que rebaixar carro, velho? Umas pegadinhas. Não. Um pouquinho pega muito. Vamos você pode estacionar aí, pode. Tenta parar do outro lado ali, mais fácil. Meu pai amado. Nossa, será que tá pegando, rapaziada? Vamos lá, vem igual eu falei pra vocês, rapaziada. Esse projeto vai ser bom, mano. Porque eu vou estar ajudando meu pai também, sabe? Meu pai, ele teve que vender a Saveiro dele. Pra quem não sabe, meu pai tinha uma Saveiro enquadrada. Uma 86, se eu não me engano. E acabou soltando a carroceria, mano, virou um rolo e ele tá sem carro. Então acho que isso aqui vai estar ajudando meu pai também. Mas enfim, chega de falação. Falação, vamos lá agora atrás. Vamos ver se vai ter esse carro aqui, mano. E é nóis. Liga só, velho. Pra quem já viu o último vídeo lá, Lisboa Automóveis, a gente veio ver o Argo. E, mano, tem bastante carro aqui já, velho, pra gente ver. Astra 2008 completo. Não me desce. Porque eu lembro da estrada, então não me desce. Bom, Vectrão, o look, hein, mano, 2008. É o Sprexon? É, Sprexon. Nossa, aqui eu vou falar pra você bem a verdade, hein, moço.
Aqui eu tenho vontade, viu? Aqui eu tenho vontade de meter o louco num bagulho desse. Nossa, interna, mano. Meu pai amado. Opa. Ó, se liga só, o Golzão, 2009. Com direção já, hein? Bonito também. Meu Deus do céu. Golzinho também é golzinho, né, mano? O bagulho fica bonito montado. É Volkswagen, né? Mas não. Tá no sangue. Não, tio, tem que pegar uma picape, tio. Você sabe qual? Sei. Por quê, rapaziada? Igual eu expliquei pra vocês. A gente tem que buscar. Olha aí. G6, meu sonho. Branco. Rapaziada, na verdade, eu vou explicar pra vocês mais uma vez. O que que acontece? Meu pai, ele tem uma chácara. Então, tipo assim, ele precisa de uma picape pra ajudar no dia a dia dele. E esse carro também vai me ajudar, tipo assim, porque não é toda vez que ele usa o carro. Então, quando ele não estiver usando, aí eu vou usar pra fazer a correria do dia a dia. E o Argo eu vou passar pra minha irmã. Mas, mano, é um bagulho complicado. Vamos falar com o Léo ali. Vamos ver com o Léo direto. Nossa, liga só, mano. Voltei. Beleza ou não? Bonzinho? Bonzinho aí. Tudo firme? Daquele jeito, o Argozão tá daquele jeito. Bom. Bravo. Bom. Ei, mano, o negócio é o seguinte. É. Vim procurar você, que você é o cara que pode me ajudar. Vamos nessa, então. Preciso procurar outro carro. Outro carro? É. Você tem algo em mente, cara? Só que aí que tá, mano. Eu precisava de um carro que fosse tipo meio que uma picape, sabe? De Sei. Preferência uma Saveiro. De preferência uma Saveiro. É, porque é pra mim e pro meu pai. Certo. Tipo, ele faz as correrias dele lá e tal, e a gente precisa pegar mais ou menos um. Cara, no momento eu vou estar sem Saveiro. Mas eu tenho alguma coisa pra entrar aí, cara. Na verdade, será que eu tenho duas. Você tem duas? Eu tenho duas. Eu tenho uma G5 e uma G4. Uma G5 2008, branca. Uh-huh. E a G5 2013. Ah, então é mais nova, já é. Ah, entendi. Mais nova. Ah, preta também? É, preta. G5 mais na Cross, é trend. Cara, ela é trend. Trend. O que aconteceu com a tua, cara? Tá pintando ainda, tá, você acredita? Todo mundo tá me perguntando. Gente, calma, que logo mais. Hoje eu vou lá, inclusive, comprar a tinta finalmente da Saveiro pra gente agilizar esse processo. Mas, mano, eu acho que seria mais viável pra mim a G4. É. Porque eu acho que ela vai estar na faixa aí de uns 18, 20, por aí, né? É, mais ou menos assim. Por aí, né? É completinha. É, já compensa. Você tem foto dela? Tenho sim, cara. Mano, eu vou lá ver e eu peço a opinião de vocês. Mas eu acho que a G4 seria ideal pra gente. Lembrando, eu não vou poder rebaixar. Não vou poder. Caramba, filho. Você acha que meu pai não vai. Vou deixar pelo menos a gente ir. Rente pneu. É. Tá bom já. Mas, mano. Ai, velho. Vamos ver o que o Léo tem pra mostrar pra nós. Jesus aparecido. Tô deixando dinheiro demais pra esse homem aqui, moço. Vai me falir, velho. Vai falir. Bem conservada, cara. O carrinho tá? Dela tá num carrinho bom. Bom que é completa, né, cara? É, então. Já é uma G4, já é bom já, mano. Não, calma. É motor AP, né? Motor AP. 1.6. Né? É, já... Só falta um pouco pra pular pra trás. É, né? Coloca mais uns aro 17 lá. Já solta a bicha no chão. Aí fica bom, hein? Daí não é pra chata. Rapaziada, vou ver a foto aqui agora e daqui a pouco eu volto pra falar pra vocês o que eu achei. Eu quero saber de vocês o que vocês acham. Se deve ser uma G4, se a gente deve procurar outra. Porque igual eu falei pra vocês, quero pegar uma mais. Não vou pegar uma G7, pegar uma G6, mano, porque é o valor bem mais alto. E a gente pega uma G4 aí que tipo, meu pai pode usar, não vai ter problema com motor nem nada. Já é um carro completo. E mano, é bonito. Uma G4 é linda. Fora que eu sou apaixonado por saber, né? Pelo amor de Deus. Então eu vou ver aqui, já que não é volta. Não precisa não. Passou. Deu o que, moço? Ah, deu uns 5 minutos, já que eu gravei um pouco antes. Ah, pode ver, legal. Léo, gostei, viu? Estou. Valeu mais uma vez, moleque. Tá aí. Mano, vou ser bem sincero pra vocês, rapaziada. Avaliação minha. É uma G4 2008, né? 2008, motor AP. Mano, completinho. Já tem ar, já tem direção, já tem trava elétrica, mano. Vidro elétrico, tudo. Tá completa. E o melhor, sabe o que eu gostei nela? Que eu vi, você não tinha falado. Uma coisa muito boa. Roda, você viu a Surf? É, aro 15, mano. Bonitinha já. Ela tá no KM bom, cara. Eu tá. Com 80, 90 mil. É, então, tá bom, tá bom. Mano, zeradinha, bem conservada, mas igual eu falei, tio, vai depender de vocês também, tá, rapaziada? Não depende só de mim. É, eu quero a opinião de vocês, tipo, o pessoal que tem G4 aí também, passa pra mim tudo o que vocês acham do modelo G4, da Saveiro. Igual eu falei, é um carro que vai, tipo assim, servir pro meu pai também, né, que tipo, trabalha em chácara e tal, tudo mais, tem a chácara dele. E
vai adiantar meu lado também. Então, tipo, quando ele não estiver usando o carro, eu vou estar usando pra fazer. Então, tipo, tem ar, tem direção, tem hidrelétrico, tem tudo. Acho que vai ser top esse carro pra nós. E vamos manter, né? Na família, uma Saveira. Não vai deixar de ser uma Saveira. Suave, então. É, ó, obrigado mais uma vez. Rapaziada, todo mundo precisar aí, ó. Cola aí, Lisboa. Veículos. Lisboa, automóveis. Automóveis. Avenida Europa 178 no Pisa. Aí, ó. Cola geral aí, mano. Que, mano, aqui tem carro pra caramba. Aqui, ó. Aqui, mano, não tem picape. A gente tá procurando uma picape que só tem uma pra entrar. Tem duas, né? Uma GC. Você tá vendo, cara? Uma Tiguan ali, zero. Ô, mano, não me deixa doido, não, velho. Ô, vontade de... Ô, vontade de pegar um baguizão daquele ali e meter o chão, tio. Ô, não tem, mano. Tiguan, tombada. Imagina, carro 22. Meu Deus do céu. Ó quem gostou aqui do Tiguan aqui, ó. Já tô... Vou negociar. Pega só Saveiro branco no negócio. Aí. Aí. Nossa. 10, cara. 10. Aí, Rafa. Deixa eu parar de olhar. Mano, o bagulho tá lindo, mano. Nossa, é o mesmo. É o mesmo tecido, tipo, que o pessoal usa. Tem Audi. É. Papo, tipo, como que é o nome? É mais fino aí, né, cara? É, tipo, o louco, mano. Mudo, né? É, então. Nossa, é coisa mais linda, velho. Alcântara, é isso mesmo. Mano, linda, linda, linda. Duas saídas de ar, caraca, velho. Já vem com multimídia completa. Completona. Mano do céu. Aro 17? É, essa aqui é aro 17, ela é acontece. Meu Deus do céu. Baguizão na ar, velho. Vou falar pra você bem a verdade, viu? Meu Deus do céu. Mas não, vamos sonhar mais pra frente isso aqui. Por enquanto, vamos ver. Mano, eu queria ver a opinião de vocês, sinceramente, rapaziada. Deixa nos comentários aqui. Vai na minha última foto do Instagram também, que tá aparecendo aqui, ó. Meu Instagram, @MatheusQuasno. Vai lá, mano, e comenta bastante, comenta no vídeo também. Matheus, pega a G4 por esse motivo. Matheus, pega uma G3, Matheus, pega uma G5. Enfim, mano, quero ouvir de vocês. Como eu falei, é um carro provisório, que eu vou estar ajudando mais meu pai, né? Que ele trabalha, tipo, na chácara dele e tudo mais. Então vai ser top pra caramba pra gente poder ajudar ele. E vai quebrar um galho pra mim também nesse tempo aí, mano. Como eu falei pra vocês, né? Vocês já viram a condição do Argo lá, que eu passei pra minha irmã tava precisando bastante, que ela tem dois empregos. Então, tipo, ela fica pra um lado e pro outro. E sem carro é praticamente impossível fazer isso. É bem complicado pra ela. E, mano, vamos lá. Vamos bola pra frente. Que, mano, objetivo principal, vocês sabem que é Saveiro minha. Que, mano, é bagulho logo mais vai estar daquele jeito. Vamos lá pagar a tinta dela agora. Vai doer o bolso, viu, moço? Meu Deus do céu. Mas, enfim, é isso, mano. Se você não for inscrito no canal, já se inscreve. Não se esqueça de apertar o sininho pra você receber as notificações. Deixa bastante like aí. E comenta, deixa sua opinião. Devo pegar a Saveiro G4? Ou não, beleza? Deixa sua opinião aqui. Não se esqueça de me seguir lá no Instagram também. Fechou? E é nóis, mano. Agradecer aí Lisboa Automóveis mais uma vez. O Rafa aí na coletividade com nós aí também. E é isso, mano. Ficando por aqui. Valeu, forte abraço. Fui. Rafa, eu ia finalizar o vídeo, mas, mano, se liga só o que tem aqui, velho. Mano, o Léo ficou na loja lá, mas ele falou pra mim que também é da loja essa S10. Mano, se liga só. Bagulho lindo, né? Mano, eu acho que tá... Mano, é sem mancada. Eu tô pensando em ser um próximo carro, ser uma caminhonete. Não sei ainda. Mas igual eu falei... Tá brabo? Mas igual eu falei, rapaziada. Acho que, tipo, pra agora, mano, a gente precisa gastar menos. Um carro desse vai estar valendo em torno de 80, 90 mil. Então vamos devagar, mano. A gente precisa de um carro agora pra quebrar um galho pro meu pai e pra mim. Então... Mas votem aí, mano. Eu acho que eu devia ser o meu próximo carro, ser uma caminhonete. Imagina o bagulhozão tombado. Mano, eu penso, sinceramente, numa S10 ou uma Amarok. Amarok pra não sair da linha Volks, né, mano? Amarok. Amarok também é louca, né? É o símbolo, é o símbolo. É o símbolo, né? Mano, gostei bastante dela. Mas enfim, né? Sonhar, vamos ver. Quem sabe daqui um tempo eu olho esse vídeo e falo, nossa, mano, sonhava com o bagulho e tá. Por enquanto, tô sonhando com a minha Saveiro pronta. Só isso, mano. Agora vamos lá. Tá ligado, moleque? Fui. You're just gonna walk into my room.